Fala amigos, hoje vamos falar dessa moeda de um real de 2008. Vamos falar de preços, viu, gente? Às vezes você pega um catálogo e tem um preço e outro tem outro, entendeu? Vamos falar sobre isso: ó. totalmente invertida. Vocês nunca devem fazer isto daqui, gente. Ao contrário, isso aqui não pode fazer que dá errado totalmente errado. Vocês, quando pegar uma moedinha assim, todas as moedas que vocês pegaram, vocês viram de baixo para cima ou não de cima para baixo um dos dois é o correto ó, de baixo para cima ou senão aqui ó, de cima para baixo aí você vai ver investida, beleza pessoal e vamos falar de preço isso aqui vai ser pai pai bola vai ser rapidinho esse vídeo vou mostrar dois catálogos para você para você ver a diferença de preço beleza? e vou, e vou falar a minha a minha interpretação sobre esses catálogos, beleza? Antes de ir para o vídeo, gente, dá aquele like, mano, se inscreve no canal, isso ajuda muito o canal a crescer, galera. Beleza? E muito obrigado por você estarem acompanhando. Estou indo para mil seguidores, galera. Muito obrigado. Vamos para o vídeo. <music> Já vou direto para o catálogo que okay? vamos para 2008 e aqui vou mostrar para vocês: a 2008, olha, MBC 5 reais, soberba 10 reais e flor de cunho 40 reais. 40 reais você vende dessa maneira, flor de cunho. Agora vamos ver ela reverso invertida, pessoal. Okay? Aqui, ó, só que ele só fala só reverso invertido. Todas elas ele chega no final, é verso invertido, MBC. R$ reais, soberba 130 e flor de cunho 250. É todas as moedas aqui. Agora vamos para o outro catálogo de defeitos e anomalia do Lucimar Bueno e Dil Gomes. Vamos lá. Invertida 6 de reverso rotacionada em relação ao aberto. Invertida a 180 graus, gente. Aqui okay, ó, 2008, 100 reais. Eu acho que esse catálogo aqui é mais superior do que o outro. Sabe por quê, gente? Essa aqui vai por datas, eles falam sobre as moedas por data, 98, 2002. Aí vai pelas cunhagens, mais, menos. Aí eu acho que esse catálogo aqui está mais certo. E aí ele fala de todas as moedas, não fala só sobre MBC, sou beba. Eles falaram todas, R$ reais, Entendeu? Um bom um valor, o outro é 60. Eu acho que esse catálogo é mais complexo completo Eu confio mais nesses valores que tem um estudo para chegar a este valor, beleza pessoal? Eu nem falei hoje de de a moeda é isso é aquilo. É uma moeda bimetálica, uma moeda de um real. É isso é o suficiente. Um forte abraço a todos e que Deus abençoe a todos nós, né gente? Dá o like gente, não esquece, não esqueça dá o like galera. Um forte abraço. Fui.